feta barrai né, né, se investimento público, loca estrada, alo irrigação, né, então tem que compensa de hadia é uma qualidade de vida. Ela uma dut, lá ela não uma dut, ela fala uma fato. Né, qualidade de vida começa dia que oito. Temos efeito social, efeito econômico, mas aqui não é. Qualidade de vida quando dia que efeito social, efeito econômico.